señores kiko menester éster Mike Eman quer bisabo que não, é que bisabo que está aí na frontera é trabalhase saqui mais roubi, pa quico paso exaco é mester por aí a babyo que te belaste indireto, pero a wobo ta waké trabalhunha juega.

é notar biza com o ministro é imanta do na pueblo cara no é Bermudes para Bermudes vai dilku inquietude do parlamento e do pueblo me de biza com potin potinho um mandatário covarde assina quando está sali enfrenta pueblos para mesmo um desastre que é mesmo acolchoar que país que então, já é avisado, se tem reforma né, de qualquer impacto produto de um conselho que o governo está over então, não é apropriado de CFD, a recomendação de CFD, de IMF, que é, tem que tomar, é avisado, sempre nos levai em um diálogo com os partidos né, sociais. Em outra palavra é a sua responsabilidade para o diálogo social, para tá, é, né, né, não avisar com o que é, mas tomar a decisão aqui com nota popular, então, Jay está seguindo o e de 4 em mês, nós não está premira nada, mas nada tá vai ter um efeito, qual o mestre Lanta, ningún alarma de nossa comunidade. Mas mentira. Senhores, para quem quer que o IMF su prome pergunta, a natureza stakeholders, tá, se si a comunidade tá realizar. che costa è male per la situazione finanziaria nel paese Aruba, ma la a non è che il ministro Eiman ha e non ha manipolato e non la responsabilità per il suo desastre. Quindi, ultimo, il ministro che la cifra Túr indicador macro, ta muestra estabilidad y progreso. Anto entrada na en di gobierno está creciendo y el déficit está bajando. Ta parece manera como ministro imagen de verdad no ta na aruba. para a sobra, si, se está viva na Aruba, então ela mira o reporte de Fitch, o reporte externo da PORS, o que escuta aqui com o IMF, o que ela tem de dizer, ela mira, conhece um problema com a Holanda, mas está passando de maneira um pouco, o seu switch vai off, e é o momento que ela decide de ir para o Ipalo, de ir para o Ipalo. Me avisa, senhores, aqui não. Túr indicador demonstra bo que o país está falido na mão do gabinete Mike Eman. Por sei, mete-bis é impossível cumprir o Mike Eman por bem Puebla o rekinã bisanã que porque é momento nan mais complicado di túr o tá está ajustado e medida nan a passa cava e coisa aqui tá outra mentira flagrante di gabinete Mike Eman e seguro não se prometei estar Eman.